mais um vídeo de recomendações para o Lê Se Te Atreves. Hoje vou falar sobre ficção científica que pode ser considerada de terror. Eu vou fazer também aqui mais uma ressalva que fiz já num outro vídeo. Eu vou mostrar livros que estão nas minhas estantes, que podem ser considerados entre géneros. Há coisas de ficção científica que também podem ser consideradas, há coisas que se passam no espaço e que têm muitas componentes de terror e até mesmo de horror. Mas eu não tenho grandes exemplos. Primeiro, porque eu não leio muita ficção científica e segundo, porque alguns é mesmo um género que não. Vão a sítios que eu não me interessa ler e por isso mesmo não vos posso sugerir aquilo que não conheço. Vou começar com um clássico que é A Guerra dos Mundos, do H.G. Wells. Eu estou-vos a mostrar esta versão porque é a versão e a edição que eu tenho. Se conhecem a história de como é que a maior parte das pessoas conheceu este livro, foi através de uma versão áudio que foi transmitida na BBC e criou o caos em Londres. Acho que é em Londres. Bem, se foi na BBC, tive que ser em Londres, não é? Portanto, só isso começou muito bem, as pessoas achavam mesmo que estávamos a ser atacados por marcianos. É uma ótima recomendação, que é um crossover entre ficção científica e horror. Por acaso, não sei se aqui o Homem Invisível e até mesmo a Ilha do Dr. Moreau, se não se terão alguns componentes mais de terror. A Ilha do Dr. Moreau, sem dúvida, que também tem alguns componentes de terror. Portanto, caso estejam interessados em explorar este tipo de clássicos, é também interessante para explorarem. O resto que tenho aqui são coisas mais contemporâneas. O Carrion Comfort, do Dan Simmons, é um livro sobre vampiros, mas vampiros psíquicos. É a única coisa que sei. Não sei até qual é a componente que se possa considerar da ficção científica. Simplesmente porque ainda não li o livro, mas apareceu-me como isso e eu quero transmitir essa informação. Annihilation, do Jeff Vandermeer, que eu estou a ler enquanto estou a gravar este vídeo. E sim, tem aqui muitas coisas que sem dúvida que têm elementos do desconhecido, de exploração. Portanto, tem muitas componentes de ficção científica e muitas componentes que podem entrar no terror, por isso é perfeito para o Lê Se Te Atreves. Hyperion, do Dan Simmons. Bom, se vocês seguem o meu canal e seguem o canal de Sofia do Daily Meiosis, provavelmente já nos ouviram falar algumas vezes sobre este livro, o Hyperion. Apesar de ser um livro que tem muita componente, muita inspiração literária, em particular de clássicos, estou a falar do poema que se chama Hyperion, procurem se estiverem interessados. Este, em particular, tem muitos componentes mesmo de horror. Logo no primeiro relato de uma das personagens principais, que é a história do padre. Tem elementos de tudo o que vocês possam imaginar de horror, mas também tem elementos de várias coisas relacionadas com a ficção científica. É fantástico e eu tenho uma opinião sobre ele. Também acho que não me estendo muito, porque há coisas que vocês precisam só lendo. Só lendo, pronto. Vamos ficar por aí. The Strain, do Chuck Hogan e Guillermo del Toro. Em particular, o primeiro livro é uma mistura de ficção científica, terror, história de sobrevivência, história pós-apocalíptica e zombies. Não, não é bem zombies, é mais vampiros. É! Zombies vampiros. E sabem que o crossover entre vampiros e zombies é aquela. É ténue a diferença. Até porque zombies, puramente zombies, eu nem não li grande coisa. Mas estou de olhos no livro que também pode servir para aqui, que é o The Girl with All the Gifts, do Mike Carey. Já agora. Interessante mencionar. The Fireman, do Joe Hill, que eu honestamente eu só comprei porque era Joe Hill e porque eu estou numa demanda de ter tudo do Joe Hill, mas recentemente ouvi falar mais algumas coisas sobre este livro e definitivamente serve para este crossover de ficção científica.
porque tem a ver com um vírus que vai. Pronto, vai nos afetar a todos, no livro, obviamente. Há quem o compara ao The Stand, que me deixou ainda mais interessada em ler o livro. E pronto, não sei qual é a componente do fogo, mas sei que faz esse crossover entre as duas coisas. E a Joe Hill, escrita, foi mal. Pelo menos até agora tenho gostado de tudo aquilo que tenho lido. Dreamcatcher, do Stephen King, ficção científica e horror. É um dos meus livros favoritos do Stephen King, mas eu percebo que a maior parte das pessoas não gosta dele, até o próprio autor não gosta dele. O filme é muito marado, o livro consegue ser ainda mais marado. O autor estava claramente dependente de comprimidos, antidores, enquanto estava a escrever este livro, ele próprio o diz. Mas, meus amores, se quiserem ler uma das coisas mais maradas do autor, aconselho este. Se vão gostar ou não, isso já é outra conversa, mas, enfim, eu gostei. Ainda uma última recomendação que faça um crossover de sci-fi e horror é o Dawn, da Octavia Butler. Octavia Butler é uma autora de ficção científica e não só. Ainda não li nada dela, mas quero muito ler e este é um livro que faz crossover entre estas duas coisas. Um outro crossover que eu quero falar são livros que têm uma componente histórica, mas que também têm elementos de horror. Eu irei chamá-los de ficção histórica. Podem ser também conhecidos como alguns como romances históricos, mas não necessariamente romancezinho histórico. O que quer que isso queira dizer. Um deles que eu li e adorei ler, fiz uma leitura conjunta já há uns anos aqui no canal, foi O Terror, do Dan Simmons. O Terror também foi adaptado para série. Portanto, o barco Terror e o Erebus existiram mesmo. Foram dois barcos britânicos que foram à procura do caminho marítimo pelo Ártico, queriam dar a volta à Terra pelo Ártico, e depois ficam presos no gelo ao longo de algum tempo. E é isso que nós vamos acompanhar a tripulação, em particular do Terror, através dos diários de bordo, não é de bordo, das personagens, e dos seus diários pessoais. E pronto, é aquilo que vai acontecer e é fenomenal. Tem uma componente histórica e verídica e depois tem outra componente de horror que é. Adorei, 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 adorei. Portanto, serve para quem gosta das duas coisas. Melmoth da Sarah Perry. Eu falei no Melmoth nos clássicos, o Melmoth The Wanderer, e agora vou falar deste aqui. Simplesmente porque Melmoth faz um pacto com o diabo. Tem essa parte do componente e eu penso que vai ter algumas partes, alguma atmosfera creepy, que mete medo e por aí fora. Eu gostei muito de ler o outro livro da Sarah Perry. Este será diferente e tem uma componente mais, lá está, este mais de terror. O outro também tinha uma componente mais fantástica, menos de terror. Que é a Serpente do Essex, mas eu penso que este poderá ter essa componente mais adequada para o ler, se te atreves, mas para quem quer uma coisa assim menos aterrorizadora, por aí fora. Da mesma maneira, o The Silent Companions da Laura Purcell, que eu ainda não li, mas já me foi recomendado, que também tem uma atmosfera muito a puxar para o gótico, mas que é escrito, um gótico contemporâneo, um neogótico talvez, ou se calhar até tem pouca coisa de gótico, tem apenas é aquela atmosfera que nos deixa sem respiração e não saber o que é que está na próxima esquina, que é algo que eu aprecio bastante. E o The Little Stranger, da Sarah Waters, que também penso se adequar, neste caso passa-se numa casa georgiana e
penso, que é uma casa de fantasmas, já não tenho certeza. Porque eu com a Sarah Waters tenho uma coisa que é, eu li, não, quando comprei os livros, ou quando quis começar a comprar os livros, eu li as sinopses de tudo, tudo pareceu-me fantástico, e eu automaticamente adicionei tudo à minha lista de leitura, mas eu penso que este dos livros da Sarah Waters, talvez seja aquele que tenha um ambiente mais certo para ler Lessa Treves, mas há outros dela que também se adequam. Portanto, é uma ótima recomendação. Pelo vídeo de hoje vou ficar por aqui, mas ainda tenho mais alguns vídeos e mais algumas recomendações para vos fazer. Até ao próximo vídeo.